Uma equipe de engenheiros é composta por 5 engenheiros civis, 6 engenheiros mecânicos e 3 engenheiros de produção. Ó, ó, olha a palavrinha aqui, ó. Equipe. Já tô sentindo o cheiro do mal aí, ó. É, vamos lá. Será formado o quê, Renato? Opa, essa palavra que é, porra, orgasmática. Uma comissão. Uma comissão, gente. Formada por 2 engenheiros civis. 2 civis. 2 mecânicos. E 2 de... Ah, tá produção. Do teu lado, né? 2 de produção. O número diferente de comissões. Comissões. Tem que berrar, né? Essa palavrinha tem que berrar. Gente, vamos ver se vocês estão em dia aí. Joga aí no Face e no YouTube. Problema que fala de comissões é qual assunto? Para resolver, o que, que nós temos que fazer? Qual assunto que é? Joga aí, quero ver se a galera tá em dia. Opa, fui embora, ó. Combinação, a galera já mandou aqui. Combinação, já mandaram aí? A galera tá ligada. Já tá malandreado, né? Então, nem troca ideia, né? Então, pessoal, o aluno, Renato, ele já tem que ter esse cheiro do mal. Isso. Né? Já tem que sentir esse cheirinho. Sentir os... comissão. Cheiro, combinação. Acabou. Vai direto. Comissão. Cheiro de combinação. Vambora. Vai direto. Vai direto. Comissões, turmas, equipe. Cheiro de combinação. Acabou. Grupos, né? Grupos. Grupos. Né? Ideia de grupos. Ideia de combinação. Tá legal? Não fica trocando então, ideia, não. Aí, Marcão e Renato. Ah, a galera botou também no Face. Com a galera do Face tá show de bola também. Vamos que vamos. Tá sensacional, tá tudo maravilhoso. Vamos lá. Vamos trocar aquela ideiazinha com eles? Antes, vamos aprender a fazer combinação aqui com o método MPP. Agora, joga no YouTube aí e no Facebook. Eu sei, quem conhece o método MPP. Se você não conhece o método MPP de combinação, não tem problema. Fala, eu não sei, quero aprender. Tá aqui pra isso. Marcão, eu já vi esse método, eu já faço de cabeça. Calma. Tem a galera nova aqui que não conhece e a gente pensa sempre em vocês. Vamos que vamos. Não em quem já sabe, a gente pensa sempre no aluno, né, que ainda tem aquela dificuldade que não sabe. Beleza? Vamos lá? Eu não sei, quero aprender. Show de bola, vamos embora. Não conheço, quero aprender. Vamos lá, então. Vamos meter bronca, Marcão? Pra quê? Eu botei aqui, o método MPP. Não, maluco. É caixa forte, né? Aspas. Ah, maravilha. Caixa forte. Sempre ela, sempre. Ai, meu caixa Deus, forte. Se não fosse esse cara, eu tava ferrado. Vamos lá. Ó, tá aqui até pra evidenciar, né, Renato? Exatamente. Aí fizemos hoje a gente trocando uma ideia, né? A gente acha que a matemática é uma brincadeira. A gente conversa muito e a gente vai... E vai surgindo as coisas. Aí chegou um nome, né? A técnica do Abre. Do Abre. É isso aí. É a técnica hoje é do tarde, Abre. Hoje é tarde, hoje é tarde. Já tinha mais cedo de... Pô, tem que botar aí um nome, batizar, né? É a técnica do Abre. Se você tem essa palavra, né, bem introduzida, né, aqui na tua cabeça, aqui, você tá... Pô, abre, abre. Abre, pô, cara, abre. Tu vai entender. De boa, né? É exatamente isso. Técnica então, do Abre. Vamos lá. Vou colocar aqui dois exemplos. Dois exemplos pra ser? Gente quebrar. Vamos aí lá. Aqui tu quebra a questão do lado. Vamos, fechou? Que vamos. Então tá aqui, ó. Combinação de 10 para 2. Ó. Comecei com 10 hoje, né? Tá com 10? Saiu do circo? Saiu do circo. Você também sempre começa com circo. A gente vai fazer. Vamos lá. Combinação, porque vai ser diferente da questão, é, também. A questão é... Combinação de 10 para 2, ó. Técnica do Abre. O que consiste isso, né? Você sempre vai falar essa palavra do maior para o quê, Renato? Para o menor. E sempre o maior na frente, tá? Então vamos lá. Combinação de 10 para 2. 10 abre quanto, Renato? 2. Aí você vai fazer no seu dedo. 10 abre 2. 2 vai... o quê? É, 2 o quê, Renato? O que, que é isso de abrir 2? Você vai pegar o 10 e quem está antes dele? Quem está antes do 10, 9. Então de novo. 10 abre 2. 10... 9 é o que fica em cima. Né? Exatamente. Então, combinação de 10 para 2. 10 abre 2. 2 o quê? Números, como isso, o Renato falou. Em ordem decrescente. Do 10, 9. Começando no 10. Abriu 2, divide por 2. 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Já vai direto. Aí vai rolar sempre um sambinha ali, uma simplificação. Vamos que vamos. Aí o Renato vai meter bronca. Ó, aqui, ó. Vai embora. Fica 5. E aí, vou botar aqui para ficar bonitinho para você. 5 vezes 9, que dá 45. 45. Então, a combinação de 10 para 2 é 45. E o que, que significa esse 45? Às vezes o cara acha esse valor numérico e ele não entende. Vamos lá. 45 significa o quê? Né? O que, que isso representa para gente, para você tirar uma onda? Quantos grupos de 2
eu consigo formar com quantos? Com 10. Com 10. Exatamente. Quantos grupos de 2 eu consigo formar com 10? 45. 45. Isso aí, vamos por outro exemplo. Vamos lá. Combinação. O aluno já deve estar na mente dele. O inimigo está assim. E se for 3? E se for 4? E se for 5? Tá calma. Combinação calma. De 7 para 3. Beleza? Como é que é? Fala aí. 7. Abre 3. Ó, técnica do abre. 7, abre 3. No teu dedo, ó. Começando do 7, vem descendo. 7, 6, 5. Então, como é que fica? Combinação de 7 para 3. 7, abre 3. 3 o quê? Números, como o Renato falou ali, ó. 7, 6, 5. Abre o 3, divide o quê, Renato? 3 fatorial, que é 3 vezes 2 vezes 1. Acabou. Renato vai passar o cerol ali, ó. Olha para cá, acompanha aqui, filho. Ó, 3 vezes 2. Foi embora. 3 vezes 2 é 6, vai embora com 6, né? E aí sobra o quê? 35. 7 vezes 5, que dá 35. Show. Aí vamos ver se você é aquele aluno que está prestando atenção. O que, que significa 35? Coloca aí no bate-papo pra gente. Vamos lá, pra gente tomar uma água, respirar. O que, que significa esse 35? Coloca aí pra gente, pessoal. Vamos lá. Galera do Facebook também. Vamos lá, vamos interagir aí. Manda aí. E aí, pessoal, o que que significa o 35? Segue o fluxo, galera. A galera tá falando aí um monte de coisa. Tá falando um monte de coisa aí, segue o fluxo. Cochilou cachimbo cai. Já tô direto na resposta. Já deram a resposta, galera que sabe. Então vamos lá. 35, só para complementar, significa o quê? Quantos grupos de 3 eu formo com 7? São 35. É isso. Beleza. Aí vamos lá. Você vai ter que fazer a combinação dos caras que são iguais. Por exemplo, civil com civil. Quantos civis você tem? Fala aí, Marco. 5. 2. Quer escolher 2. Então vai ficar a combinação de 5 para 2. Vezes, porque tem o E. Lembre-se que o E é sempre multiplicação. Tá legal? É a regra do E. Apareceu o E, mete a multiplicação. Mete a multiplicação. Vezes. Quantos mecânicos eu tenho? 6. 6. Só que você quer 2. Combinação de 6 para 2. Vezes. Quantos de produção eu tenho? 3. Só que eu quero 2. Agora é só resolver. Vamos lá? Aí, pessoal, vou até apagar aqui. Marcão vai fazer ali no cantinho as continhas para a gente colocar aí. Então, vamos lá. Combinação, primeira, qual é? 5 para 2. Como é que é? 5 abre 2. Como é que fica? 5 vezes 4. Não? 5 abre 2. Como é que é? 5 vezes 4. Abriu 2, divide por 2. 2 vezes 1. Aí o Renato vai meter aí a simplificação. 4 com 2 dá 2, 5 vezes 2 dá 10. Morreu. Beleza. Então já achamos aí um pedacinho aqui. Vou botar aqui 10. Vezes. Combinação de 6 para 2. 6 abre 2. 2. Então vamos lá. 2 o quê? Números, ó. 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Eu simplifico. 6 com 2 dá 3. 3 vezes 5 dá 15. Beleza. Agora vamos lá. 3 abre 2. Já... 3 abre 2 já tem resultado direto, né? Exatamente. Dá 3, né? Sempre que for consecutivo, é o maior. Então vai ficar 10 vezes 15 vezes 3, que dá 450. Gabarito, letra E. É de helicóptero. Beleza, pessoal? Show de bola. Show. Vamos lá. Maravilha. Pra cima deles.